Alô? Ah, é você? Porra, cara, tô trabalhando. Daqui a meia hora. Pode anotar. Agora nós vamos encontrar ele. Se cuida, malandro. Até mais. Aí, meu irmão, qual é a parada? É a polaca, cara. É a polaca. Ela sabe de tudo. Ah, se eu pego essa desgraçada. Ei, meu irmão, você não tá esquecendo nada, não? Tinha que ser aquela vagabunda. Com certeza não vai ser tão fácil arrancar alguma coisa dela, desde que eu tenha algum trocado no bolso. Oi. Até que não foi tão difícil te encontrar. Você sempre vem nessas peluncas aqui? O que você quer? Você tá procurando diversão? Não, estou procurando aquele maldito. Tenho que tirar uma foto dele hoje. Você acha que é tão fácil assim? O Nelson é perigoso. Onde ele está? Tudo tem o seu preço. Martini, pra começar. O Martini aqui pra ela. É... Rocco ou Bianco? Bianco. Escuta aqui, onde ele está? Por que você não pergunta para o Dario, o cão de guarda dele? Ele deve saber. Se eu não achar ele, você morre. Eu vou avisando, ele é perigoso. Eu sou mais que ele.
Então é você que é o Dario? Onde está seu mestre? Por quê? Você quer se juntar a mim? Já não pertenço mais a este mundo. Se você quiser o encontrar, vai ter que ir até o inferno. Eu vim até aqui e não vou desistir tão fácil. Então é pra lá que eu vou. Boa sorte.